Sejam bem-vindos à aula de Educação Física. Aqui é o professor Fabrício Coradini e hoje nós vamos aprender sobre o que podemos aprender com as lutas. E eu quero desde já trazer os objetivos dessa aula para você. Mas antes eu quero trazer uma informação muito importante. Nós todas as aulas precisamos compreender alguns aspectos acerca da informação e do conhecimento. E eu quero ler para você uma, um texto. De Mateus Arcado, 2009, que ele diz o seguinte: a sociedade da informação não é necessariamente benéfica. Ao contrário, pode ser um obstáculo ao conhecimento. Conhecimento é um processo interno, é a possibilidade de aplicar o aprendido a outras situações. Conhecimento é digestão. Mas hoje em dia, mal comemos uma informação e já temos outra sobre a mesa. Vorazes, devoramos. Engordamos, mas não estamos nutridos. Então, esse é o objetivo dessa aula. Não é apenas trazer informações para vocês, elas são importantes, mas que você também possa construir esse conhecimento junto conosco. Vamos lá, então, conhecer os objetivos dessa aula? Conhecer as principais características das lutas, seus valores e conceitos. Discutir e identificar como esses valores podem ser aplicados em nossas vidas. Reconhecer as diferenças entre lutas e brigas e problematizar preconceitos, estereótipos relacionados ao universo das lutas. Então vamos aqui observar algumas coisas. Porque quando nós pensamos em luta, o que vem na sua mente? O que você já estipulou como conceito na sua vida quando você se deparou em algum momento que o professor na escola foi abordar esse tema? Como que você absorveu isso daí, qual é o seu olhar acerca das lutas. Então nós vamos construir um conceito, vou trazer alguns conceitos para vocês, para que a gente possa juntos, gradativamente, estar tá construindo isso daí. Vamos lá. Os conceitos. Conceitos de luta. Combate de dois atletas, corpo a corpo, sem armas. Ação de combater com armas ou sem elas. Esforço feito por duas pessoas ou dois povos para vencer um ao outro entrar em luta com alguém, lutas políticas, religiosas, ação de duas forças físicas, intelectuais, morais, etc, que agem em sentido contrário, a luta do dever contra a paixão, luta pela vida, fato biológico observado por Darwin, que consiste na luta direta entre espécies, e, sobretudo a luta pelo espaço, pela adaptação ao meio e pela sobrevivência. Preste atenção aqui comigo. Então se você for procurar né, o conceito de luta você vai encontrar esse conceito que aí é dividido em vários âmbitos, várias perspe perspectivas. Mas agora nós vamos ver agora as origens da, das lutas. Para a gente começar a entender um pouco mais. Vamos para esse slide. Desde os primórdios até hoje, o homem utiliza-se da manifestação corporal lutas para diferentes objetivos e situações, seja para a autodefesa ou mesmo para condicionar-se fisicamente. As lutas sempre estiveram presentes na natureza através dos animais e do ser humano sobrevivência preste atenção nisso imagina como era naquela época por isso que eu amo a disciplina de história e isso é uma proposta para depois os professores nas escolas estarem trabalhando né, uma atividade interdisciplinar com história e educação física para compreender como que era antigamente como que as pessoas porque hoje quando você quer o seu alimento hoje quando você vai em busca do seu alimento, você vai no supermercado, né? Ou seu pai vai lá fazer essa compra para você e aí você tem um acesso a isso. E antes, será que era assim? Será que hoje nós temos que nos defender de várias situações? Como que era antes? Como que aquele povo antigamente vivia e como que eles tinham acesso aos alimentos, a tudo que eles precisavam? Então isso é interessante a gente pensar. Então essa questão da luta ela já vem desde sempre e nessa perspectiva de sobrevivência ela sempre estava atrelada mas nós vamos compreender um pouco mais vamos estar avançando aqui no próximo slide e o início das formas organizadas de combate na Índia e na China surgiram os primeiros indícios de formas organizadas de combate muitas histórias cercam as lutas e as suas modalidades estilos e sistemas a origem e os fatos foram distorcidos ao longo dos tempos Pois os antigos mestres não repassavam os seus conhecimentos facilmente. Além disso, não existiam muitos registros documentados, e quando existiam, ficava nas mãos de poucos, ou foram destruídos ao longo dos tempos. As tradições eram passadas de forma oral, de mestre para o discípulo, ou de pai para o filho. Olha que coisa interessante para a gente estar tá analisando isso daí. Então, essas artes marciais, essa origem das lutas, né? que veio na Índia e na China, eles não eram passados e multiplicados, capilarizados essa informação de uma forma assim, muito contundente, ela era de uma forma restrita entre o mestre e o discípulo, entre o pai e o aluno. Então essa perspectiva de hoje nós estarmos compartilhando várias, vários trabalhos acerca disso, antigamente não tinha, era algo muito específico, algo que dava uma, um valor muito grande para aquela pessoa que tinha aquela técnica, que tinha aquele conhecimento. E ele perpassava para aquelas pessoas que estavam mais próximas. E isso foi se multiplicando. Vamos ver agora o próximo slide. E quais são os valores preconizados nas lutas? Vamos analisar alguns valores encontrados nas lutas. O primeiro deles é a honra, princípio que leva alguém a ter uma conduta prova, virtuosa, corajosa. O segundo é o respeito, consideração, deferência, reverência. E o terceiro, autodisciplina. Capacidade de controlar um comportamento com o objetivo de atingir um resultado. Presta atenção nisso, são vários valores que nós podemos atribuir a essa, a essa questão da luta e das lutas dentro da educação física e os esportes das artes marciais. São muitos, mas eu trouxe para vocês esses três para nós estarmos observando a importância deste conteúdo para as nossas vidas. Quando você observa a questão da honra, do respeito, da autodisciplina. Quando você olha para a sua vida, para o contexto da sua escola, como você observa isso nos dias atuais? Né? Nós estamos vendo uma postura de honra dentro da sua casa, você consegue observar isso daí? Dentro da escola que você está inserida, o respeito aos professores, né? esses princípios e valores. A questão da autodisciplina, capacidade de controlar o comportamento. Nós temos observado isso, nós temos observado isso na sua sala. Você consegue observar e ver esses princípios dentro da sala? Eu vejo que nós precisamos cada vez mais conhecer. E como que é importante aplicar esses conteúdos, esses valores em nossa vida. Vou dar uma dica para você muito importante: honra nós damos a quem tem por direito. Igual o seu pai, ele é digno da sua honra. Agora, respeito. Nós dizemos quem nós somos. Olha que coisa interessante. Porque quando você chega num ambiente, quando você está em algum lugar e talvez você observa um comportamento desrespeitoso de alguma pessoa, ela está dizendo ali, teoricamente, quem ela é, na prática, quem ela é. Então, a questão do respeito é muito importante. E esses valores eles são, assim, princípios importantíssimos para a nossa conduta, para o nosso desenvolvimento moral e para que a gente possa pertencer a uma sociedade justa. Então isso eu achei interessante compartilhar com você para que você possa analisar. Vamos para o próximo slide. Aprendemos nas lutas a lidar com as derrotas. Olha que frase interessante que Augusto Cury ele, ele traz nesse livro, né, onde que são Pais Brilhantes, Professores Fascinantes. Ele diz o seguinte, bons pais preparam os filhos para os aplausos. Pais brilhantes preparam os filhos para os fracassos. Dá uma olhadinha aqui para cá. Olha que coisa linda, que profundidade. Então, quando a gente, né, e eu já fui né, adolescente, né, não vou revelar minha idade hoje para vocês não, outro dia eu revelo, mas eu já tive aí, meus 13, 14 anos e eu vivi algumas experiências né, acerca das lutas. Mas quando a gente ganha, né, quando nós conseguimos obter a vitória, tanto na luta quanto no esporte, nós gostamos muito desse momento. Esse momento representa muita coisa para nós. Mas será que nós estamos preparados para as derrotas? E a luta, ela trabalha esse valor conosco. Porque nem sempre nós vamos ter êxito em, em todos os combates ou todos os momentos que nós tivemos na luta e também na vida. Vão ter momentos que nós vamos tropeçar, podemos falhar em alguma coisa. Mas nós temos que ter esse entendimento, ressignificar, aprender com aquilo e conseguir levantar, continuar tentando melhorar. Olha que coisa importante que a luta traz para nós. E muitas pessoas, inclusive a minha filha estava comigo hoje, e ela conversou acerca, pai, poxa, que legal essa aula aí, mas a gente tem que falar isso com a Alice. A Alice é seis anos de idade, a é minha filha é né, menorzinha, e ela tem uma dificuldade muito grande de perder. Então a gente tem que trabalhar isso com ela, e isso é muito importante. Será que nós sabemos lidar quando perdemos? Será que nós estamos sendo preparados e conseguindo refletir quanto a isso? Pense comigo isso daí, tá? Vamos voltar para o mesmo slide. A luta nos ensina a lidarmos com as derrotas e tirarmos lições dela. As quedas são necessárias para nos encorajar do chão e seguir em frente. Preste atenção comigo aqui. Quando nós tivemos aí a oportunidade de ver as Olimpíadas, 2016, 2012, né? vamos agora. No próximo ano, né, em virtude da pandemia até a Olimpíada de 2021, então a gente já pôde vivenciar e ver algumas lutas dessas. E a gente percebe a decepção daquelas pessoas que perdem, mas aí quando você observa ela levantando depois, conseguindo cumprimentar o adversário, o oponente que está ali naquele momento e depois trabalhar para daqui a quatro anos novamente ter uma nova oportunidade, você imagina para essa pessoa que passou numa Olimpíada de 2012? Né, não conseguiu ter um êxito e aí teve que trabalhar para 2016 novamente voltar às Olimpíadas. Então, começa a analisar isso daí. Como que é importante a gente se levantar, erguer a cabeça e continuar seguindo em frente. Vamos continuar avançando aqui, hein? Agora é um outro ponto que a gente vai trabalhar. Agressões verbais, desrespeitos, insultos e provocações. Isto é a essência? O caráter das lutas? Presta atenção comigo. Será que é isso? Será que a luta, a gente faz essa, essa, essa analogia e vamos pensar a ser como agressões, falta de respeito? Será que depois de você observar tudo isso que nós conversamos sobre valores, essas informações que eu trouxe para você, será que é isso na né, realidade que a luta quer, quer nos ensinar? Que essa, essas modalidades riquíssimas, é isso que eles estão preconizando, é isso que eles estão ensinando? Volta para o slide comigo. Quando observamos essas imagens, o que podemos refletir? Você já presenciou alguma situação assim? Presta atenção comigo aqui. Será que você já vivenciou, já viu alguma situação como essa? Você já viu algumas pessoas indo para essas agressões, para as vias de fato? Você já se deparou com algum momento como esse? E isso representa a luta? Isso representa todos os valores que as lutas dentro da educação física. Querem mostrarem, querem nos ensinar, é uma reflexão interessante. Que às vezes você pode até fazer uma produção de texto, e depois os professores podem estar trabalhando esse tema com vocês aí na sala de aula, para que vocês possam fazer uma reflexão acerca disso. Vamos aqui para o próximo slide. Aprender sobre lutas pode contribuir com nossas vidas ou é um estímulo à violência? Entre outras causas da manifestação do comportamento agressivo estão. As características culturais de nossa sociedade e seu, seus problemas, e o crescimento desordenado das cidades. Vamos refletir um pouco sobre isso. Então, olha, olha para mim aqui. Quando você observa na sociedade hoje, qual a reflexão que você tem acerca da questão do respeito, acerca da questão da honra, da autodisciplina, desses valores preconizados na luta? Como você observa a sociedade? Se você fosse agora responder essa pergunta, e aí você pode fazer esse exercício aí na sua casa. Como que você analis analis analisaria a sociedade hoje acerca desses princípios? Dentro do contexto, do ambiente que você está inserido, dentro da escola que você pertence, dentro do município que você está vendo essa aula, como que está esse nível desses valores? E será que a luta, será que trabalhar esses, esses princípios e valores que esses esportes que essas lutas elas trazem para nós, seria importante para a nossa vida? Agregaria algum valor? Para você refletir um pouco mais sobre isso. Vamos para o próximo slide. Essa frase é muito interessante. E se você botar ela na, no Google, você vai, vai achar a matéria sobre isto daí. A briga desumaniza. A luta não. O Brasil perde jovens para a violência em patamar de países como Haiti. Aponta atrás da violência. Olha para cá. Isso daqui é um dado, é um indicador que eu estou trazendo de 2019, e aí você pode depois acessar, tem essa referência no final da aula, e você pode depois pesquisar um pouco mais sobre isso, entender o que está sendo colocado aqui. Porque quando você analisa a violência, no âmbito geral, ela começa por um desrespeito, há uma raiz de tudo isso. Então, por isso que eu reforço aqui mais uma vez. Para que quando tivermos a oportunidade, estarmos nas aulas presenciais, cada vez mais os professores, a gente possa estar assim esmiuçando e entendendo, porque muitas vezes nós não temos acesso a essas, a essas técnicas, ou às vezes não conhecemos tanto isso daí, mas tem uma riqueza muito grande no âmbito da luta. Eu, para me estar produzindo essa aula, eu aprendi muitas coisas. Então é muito importante a gente trazer essas reflexões no ambiente educativo também, para que possamos chegar... Debatermos isso sala de aula, aprendermos mais sobre isso, na importância da luta. Você, é professor que tem uma expertise maior com o judô, com jiu-jitsu, né? e aplica esses, esses valores dentro da escola e trabalha isso daí. Você, é professor que também não tem tanto, mas também trabalha. Você é aluno aí que participa de uma escolinha, de um projeto, e tem várias, várias situações que você tem aprendido que também pode compartilhar isso daí. Com seus colegas de sala e debater. Então, quanto mais a gente conversar, trazer esses conceitos, isso é importante. E essa aula vai gerar junto conosco esse conhecimento que a gente possa depois espalharmos isso daí. Mas eu quero que você se atente para isso. Porque quando observamos o índice de violência de onde nós estamos inseridos, isso tem sempre um início disso daí. Então, nós precisamos cada vez mais adentrarmos para esses valores da luta. Para que possa ajudar e você que está vendo essa aula, você, aluno, vai estar contribuindo também com a sociedade quando você observa esses valores e entende que isso é importante. Agora, nós vamos conhecer, meus queridos, algumas modalidades de luta. Nós não vamos adentrar para questões técnicas, mas nós vamos dar um apanhado e aí depois os professores, em outra oportunidade, nós poderemos trabalhar um pouco mais. Mas nós vamos trazer um conceito, alguns princípios e valores para continuarmos. É, entendendo e compreendendo a dimensão dessas lutas e dos benefícios que elas podem trazer para a nossa vida. Vamos para o próximo slide. Judô é uma arte marcial praticada como esporte, criada por Jigoro Kano em 1882, que tem por objetivo desenvolver técnicas de defesa pessoal, fortalecer o corpo, o físico e a mente de forma integrada, foi considerado esporte oficial no Japão no final do século XIX. Então, agora nós vamos observar no próximo slide. Eu quero que você fique atento a isso, porque eu vou trazer algumas analogias para que você possa refletir junto comigo acerca desses valores e dos princípios que o judô pode nos ensinar. Vamos ver? Os princípios que inspiraram o Jigoro Kano quando da idealização do judô foram os três seguintes: princípio da máxima eficiência. Princípio da prosperidade e benefícios mútuos, ou seja, a prática do judô deve levar o praticante a agir sempre em prol do bem-estar de todas as pessoas envolvidas em suas ações, evitando, assim, atitudes egoístas e egocêntricas e o ceder para vencer. Observa comigo, quando eu estava mergulhando um pouco mais nessa aula para estar tá compartilhando com você agora. Esse princípio do ceder para vencer me chamou muita atenção, porque quando nós observamos, ceder é algo que é muito complicado, e difícil a gente ver muitas vezes hoje na sociedade. As pessoas querem ter, as pessoas querem obter, as pessoas querem ganhar, mas só que o princípio do judô é você ceder, ou que você fazer menos força no determinado momento, para depois você aplicar pela força do adversário o peso e o corpo dele. Para conseguir fazer o movimento correto para obter a vitória. Olha que coisa interessante. E muitas vezes, quando nós observamos, nós queremos sempre ir para o ataque, vencer, utilizar de força, mas só que o judô trabalha essa leveza, trabalha esse, esse âmbito que nós precisamos, em alguns momentos da nossa vida, ceder. E a gente entende que, muitas vezes, ceder também pode ser um caminho proveitoso, um caminho que pode nos ajudar em várias situações no dia a dia. Se é só para a gente fazer uma analogia e tentarmos sempre analisar com uma amplitude maior o que esses, esses valores que esse esporte pode trazer para conosco. Vamos para um outro agora, o jiu-jitsu. O jiu-jitsu é uma arte marcial de raiz japonesa que se utiliza essencialmente de golpes de alavancas, torções e pressões. Objetivo principal para levar um oponente ao chão e dominá-lo. Carlos Grace e Hélio Gracie são considerados os pais do jiu-jitsu no Brasil e responsáveis pelo desenvolvimento do estilo de arte marcial brasileira, conhecendo, conhecido hoje como jiu-jitsu brasileiro. Então preste atenção nisso. Se você tiver acesso e poder adentrar um pouco mais nessa história, conhecer a história linda que traz da, de Ameda, quando ele saiu do Japão, perpassou, veio para o Brasil e começou a colocar esses princípios do jiu-jitsu, e a esta família de Carlos Gracie e Hélio Gracie, começou a multiplicar isso daí, nos seus filhos, nos netos, em toda a família, e foi levantada uma geração né, do jiu-jitsu no Brasil. Muito interessante essa história, são várias histórias assim que você pode depois pesquisar, e eu quero te estimular, se você tem acesso a isso, para que você possa pesquisar, conhecer um pouco mais sobre isso, conhecer um pouco mais da história desses valores, por trás de cada luta, isso é importante que eu vou falar com você agora. Por trás de cada luta tem uma história. Por trás de cada momento que foi construído tem uma história por trás disso. Então é interessante você estar pesquisando, é, buscando informações para que você possa gerar cada vez mais conhecimento. Vamos para o próximo slide. Eu trouxe aí agora para você alguns valores do jiu-jitsu que você possa estar observando né, de uma forma. Mais, mais prática, daquilo que é interessante quando você vai começar algumas regras de tatame. Isso pode mudar, às vezes, de uma concepção, de, um, de uma academia para outra, mas eu trouxe esse conceito e eu quero que você observe esse ponto 3 aí. Peça permissão ao sensei antes de entrar ou sair do tatame. Olha o ponto 17. Mantenha sempre o tatame limpo. Ponto 16. Não se vanglorie. Por finalizar, o adversário. Ponto 6, não converse durante a aula. Observa aqui comigo. Depois você vê um pouco mais aí esses valores, esses princípios. Mas como isso é importante né, nós analisarmos? Quando nós adentramos no ambiente, né? Quando eu chego no ambiente, eu estou pedindo licença para entrar, eu estou respeitando aquela pessoa que já está naquele ambiente. Quando você chega no local ou quando você tem... Uma vitória sobre aquele seu adversário em um momento. Será que você tem se vangloriado quanto a isso? Ou você tem tido um respeito para o seu adversário? Olha que coisas incríveis que nós aprendemos com jiu-jitsu, com esses valores, coisas tão importantes para a nossa vida. Então é isso que eu quero que você reflita quanto aí. Que você possa cada vez mais é, entender esses valores, que você possa ver os benefícios que tem dentro, fora os benefícios. Estéticos, fora os benefícios para a nossa saúde, são vários valores que esse esporte traz para conosco. Vamos para o próximo aí. Os três pilares do jiu-jitsu. Muito interessante isso. A defesa evitar que o seu adversário chegue numa posição de supremacia, saber controlar, aprender a controlar o seu adversário e impedir que ele progrida na luta. E por último, atacar. Defesas em dia. Controle do adversário perfeito, é hora de progredir e buscar o ataque. Jiu-jitsu é muito mais do que finalização, então busque sempre estar com o jogo aprimorado para conseguir chegar até eles e obter o êxito ao aplicá-la. Olha para cá, que coisa interessante. Quando nós vemos uma batalha ou uma luta, ou às vezes você vê uma cena de filme, aquele filme antigo de gladiadores, aquelas outras situações. Quando você observa uma luta, quando você vê esse cenário, muitas vezes as pessoas têm o ímpeto de atacar, o ímpeto de já chegar e, e já ir para a força física. Mas o jiu-jitsu traz esses pilares: a questão do defesa, a questão de controlar aquele momento, de saber lidar com aquela situação e, no momento certo, atacar. Olha que coisa importante. Vamos para o próximo? Estamos terminando já a aula, hein? No momento certo, teremos a oportunidade de conhecermos melhor e vivenciar os benefícios das lutas. Precisamos ver os desafios, as lutas, como oportunidade de tornarmos pessoas melhores. Observe para cá, estamos terminando a nossa aula e eu quero trazer esse nível de consciência que você possa estar refletindo junto comigo. O que, que você aprendeu de tudo isso? O que, que você analisou? O que, que você conseguiu tirar de lição? Quais as conexões que você fez com o seu cotidiano, com a sua escola, no seu dia a dia? Isso é muito importante. Você precisa analisar todo esse cenário, tanto a questão da luta, a questão dos valores, a sociedade como você observa hoje e pegar todo esse amparato de informações e construir o seu conhecimento. E você trabalhar isso daí, você conseguir ter essa clareza acerca de tudo que você ouviu. E de tudo que você aprendeu nessa aula. E eu termino com essa frase, vou repeti-la de novo. Precisamos ver os desafios, as lutas como oportunidade de nos tornarmos pessoas melhores. Eu quero agradecer a sua atenção, eu quero agradecer você até agora estar aí conosco e eu quero que você veja isso, que você possa observar. As lutas são oportunidade de nos tornarmos pessoas melhores. Vamos lutar? Um abraço. Que Deus abençoe vocês.